sei. Ele deu cima do triturado com uma placa de milho. Tá com uma ruga da altura. Nossa, um filho. Já tá com a volta da volta. A outra não é de noi, noi. Superò a riscosso, superò. Da, da, non superò. Volete andare. Da me, da me. Sto cercando di assolutare.